e só consigo, só trabalhando esses conceitos, trabalhando esses princípios, a gente conseguiria o nosso objetivo maior, que é a transformação. A transformação da forma de viver, do nosso cotidiano, do nosso dia a dia. Pode seguir. Pode ir para o próximo. Bom, pela essa dificuldade que é a educação ambiental também, como é que a gente faz um diagnóstico da educação ambiental? Quantas pessoas no município, quantas entidades, quantas instituições trabalham com educação ambiental? Como é feito esse trabalho? Quem são as pessoas, os atores envolvidos, atingidos? Quais os resultados que a gente tem nisso? Como é que a gente acompanha e avalia se está funcionando? Todas essas perguntas são perguntas do planejamento, que vocês sabem muito bem. Foram o que elas acabaram de dizer aqui nas apresentações anteriores. O que, como, por quê, onde, de que forma, todas as perguntas. Quando a gente coloca essas perguntas na educação ambiental, o que, que a gente consegue? Como que a gente faz um diagnóstico? Então, pensando nessa complexidade que é a educação ambiental, a gente partiu para o planejamento estratégico. Então, a gente aplicou uma avaliação estratégica, pode seguir, em que a gente considerou o pedagógico da educação ambiental, o organizacional, pode todos, depois eu falo sobre cada um deles, o administrativo e, por último, o participativo. A gente tem que considerar como as ações de educação ambiental são feitas no sentido pedagógico. O que é passado, como é transmitido, como se transforma. Como isso acontece no nível organizacional? Se eu tiro aquela pessoinha que está ali no meio, o que acontece com todos os outros que estão sobre ele, precisam de se sustentar naquela pessoinha, naquela instituição, naquela entidade. O administrativo, o que eu preciso? Eu preciso de parcerias, de convênios, de recursos materiais, humanos, financeiros? O que eu preciso para desenvolver a educação ambiental? E, por último, se ela é tão participativa, obrigatoriamente participativa, como é que a gente faz isso de fato? Pode seguir. Então, o diagnóstico estratégico que a gente desenvolveu ali dentro da secretaria foi pensando no seguinte: a gente não pode ficar 1 ano, 2 anos, 10 anos fazendo um diagnóstico naquele modo tradicional em que a gente levanta todas as atividades que são feitas, todas as entidades que participam. O que a gente precisa fazer é continuar trabalhando a educação ambiental e identificar onde é que a gente pode melhorar e onde é que a gente pode corrigir e potencializar. Então, a gente aplicou uma estratégia que chama SWOT, não sei quantos conhecem a estratégia. Ela identifica pontos fortes, fracos, oportunidades e ameaças. Em cima disso, a gente identifica que cenário que a gente está. No nosso caso, pode ir, a gente identificou, pelo menos, weaknesses, pontos fracos, 18. Pontos fortes, 7. Esse aí é o que a gente define como ambiente interno. O ambiente externo, a gente identificou 12 ameaças e 12 oportunidades. Esse cenário, essa identificação, ela foi feita pelo GT, pelo grupo técnico, em diversas reuniões e oficinas ali dentro. Nós tivemos, para finalizar isso, 2 dias inteiros só trabalhando nisso, e nós chegamos num cenário que é o de sobrevivência. É nesse cenário que a gente está. A gente tem, por outro lado, muitas coisas boas, tanto de ponto forte como de oportunidade, que mostra a quantidade de instituições e entidades que trabalham com a educação ambiental. Por outro lado, a gente carece de uma articulação melhor. Por outro lado, a gente carece de formação continuada, de locais que a gente possa desenvolver as atividades de educação ambiental. A gente carece de uma série de outras situações que nós somos capazes, como órgão executivo, como governo, ajudar a melhorar isso daí. Então, pode seguir. Por conta disso, a gente definiu, por essa avaliação estratégica, a gente definiu que a gente precisa trabalhar pelo menos em 3 eixos. O primeiro é o institucional, é o que vai identificar como é que a gente faz essas parcerias, onde é que a gente pode melhorar, quais são os convênios, quem são as pessoas que a gente pode buscar ajuda, de que forma a gente pode oferecer ajuda, como é que isso acontece. O eixo estruturador é aquele em que a gente identifica se nós realmente, na nossa lei, está lá, nós temos que atingir a educação ambiental no formal, no não formal e informal. Alguém sabe o que é isso?
são segmentos da educação ambiental em que a gente possa atingir, obter a capilaridade do município. O formal são aquelas ações que a gente desenvolve dentro de ambientes escolares, por exemplo. O não formal são ações que a gente que se desenvolve por ONGs, por instituições, que não acontece de forma sistemática como acontece na escola, mas ele acontece e a gente tem bons resultados. E o informal, por exemplo, é desde o momento em que alguém resolve não jogar o lixo no chão, joga o lixo no lixo, ou quando ele conversa com alguém, numa conversa informal, e ele instrui aquela outra pessoa que o interessante é fazer de um jeito e não de outro, que ele pode mudar o comportamento dele. Essa é a educação ambiental informal, e isso acontece em todo momento, a qualquer momento dentro do nosso município. Então, imaginem vocês, como é que a gente mapearia a educação informal no município? Como é que a gente identificaria as ações de educação informal no município? Então, para isso, para pensar em como trabalhar esses três segmentos da educação, a gente tem esse eixo estruturador. E, por último, o eixo articulador. O eixo articulador é esse que envolve os dois eixos numa forma de espiral. E, dentro desse eixo articulador, estão os nossos programas. Definimos, a partir do nosso diagnóstico, a gente precisa trabalhar com quatro programas. São os de educomunicação, formação de educadores, espaços educadores e monitoramento. As nossas maiores deficiências, acreditamos que elas podem ser sanadas por esses programas. A gente precisa melhorar a forma como comunica, a gente precisa atingir a sensibilização, não só a mobilidade, a mobilização, mas a sensibilização. Quem participa dos processos e por que eles participam? A gente precisa identificar formas de melhorar a formação dos nossos educadores ambientais. Uma coisa que a gente não pode escutar, por exemplo, é a professora querendo falar numa linguagem mais simples para a criança, que a plantinha tem uma boquinha para se alimentar, ou um outro educador confundir a anta com a capivara. São exemplos assustadores que a gente dá, né? Imagina, será que alguém ainda faz isso? Faz, acontece isso. E como é que a gente faz? Como é que a gente pode evitar que isso continue acontecendo? Através dessa formação dos educadores. Os espaços educadores são todos esses e outros mais, porque a gente também inclui museu, a gente inclui teatro, auditório, mas esses espaços que estão sendo levantados no Plano do Verde são os espaços educadores em que a gente desenvolve as nossas ações de educação ambiental. Como é que eles são? Eles realmente oferecem elementos necessários para desenvolver a educação ambiental? Quais não estão sendo oferecidos? Por quê? Como é que a gente melhora isso? E, por último, monitoramento, que esse daí é um programa em que a gente tem uma dificuldade bem grande de estabelecer, porque as ações de educação ambiental, de uma forma geral, elas não são registradas. Se elas não são registradas, a gente não consegue monitorar, a gente não consegue construir indicadores para monitorar e avaliar se a gente está indo pelo caminho certo ou não. Então, esse quarto programa é um programa que ele transpassa os três primeiros e é necessário que ele aconteça. Mas isso exige também uma mudança de cultura. Pode seguir. Tudo isso que eu estou falando, ele está no nosso site, aparece lá embaixo, onde é que vocês podem identificar. O nosso programa de monitoramento é aquele que a gente pode, de alguma forma, garantir a continuidade e a transparência. Onde estarão esses registros? Nós precisamos começar a registrar isso daí. Até para a gente saber se a gente está indo pelo caminho certo ou se a gente está indo para o caminho errado e como é que a gente modifica isso. Pode mudar o caminho errado. Esses indicadores vão mostrar para a gente, e a gente tem a intenção que eles nos mostrem um novo caminho, uma forma de corrigir. Ou deu certo, funcionou, vamos replicar isso em outros locais, com outros atores. Pode seguir. Bom, e aí a gente tem, finalmente, aquele círculo do planejamento que todo mundo fala, né, que vocês veem em todas as apresentações de vocês, se já tiveram aula de planejamento. A gente tem ali a primeira etapa, que é a definição de objetivos e estratégias, o diagnóstico, o monitoramento e a análise e melhoria da revisão do plano. Aplicando isso ao nosso Plano Municipal de Educação Ambiental, pode seguir,
as setinhas que mostram aí como é que isso funciona. A gente tem um decreto que está em avaliação para ser regulamentar, para regulamentar a nossa lei municipal, em que a gente define a necessidade de que a lei seja revista a cada 3 anos. Então, a gente tem ali no comecinho aquele círculo que eu mostrei para vocês, que são os princípios da nossa lei municipal. Foi dali que a gente tirou os nossos objetivos e as nossas estratégias. Pensando em cada um daqueles conceitos, a gente definiu os objetivos e estratégias. O nosso diagnóstico foi feito a partir do SWOT, em que a gente definiu esses 3 eixos e os 4 programas para serem trabalhados. O monitoramento, ele é um dos programas dentro do eixo articulador, mas ele faz parte desse processo do planejamento. E aí a gente tem a análise e melhoria com a revisão do plano daqui a 3 anos. Pode seguir. Tudo isso daí, cada uma dessas etapas do processo de planejamento, a gente precisa da participação social. Então, a gente tem a participação social ali em cada um desses momentos. Então, a gente tem algumas ferramentas em que a gente tem trabalhado. Uma delas é esse questionário estruturado online, que a gente disponibilizou para as escolas municipais, estaduais e particulares. Este questionário é para identificar quais professores já trabalham com educação ambiental, o que eles fazem, como eles fazem, com quem eles trabalham e quais resultados que eles têm obtido. A gente teve alguns resultados que eu vou falar lá na frente. Pode tocar. Uma outra, pode colocar todos, é a mini oficina com unidades de ensino e de saúde. A partir desse questionário estruturado, a gente tira dali quais escolas de fato trabalham com educação ambiental e como é que a gente pode melhorar ou intensificar, potencializar essas ações. Nós temos essas mini oficinas, depois nós temos o primeiro ciclo de oficinas, que a gente concluiu há 2 semanas, que foi para nos ajudar a construir os 4 programas. Nós fizemos 4 oficinas, 1 oficina para cada programa. Nós temos um segundo ciclo de oficinas, como o secretário falou na apresentação dele, a gente está tentando viabilizar isso desde março. Esse ciclo de oficinas, eu vou falar mais sobre ele. Eu acho que é nesse momento que a gente efetivamente vai garantir participação social, e eu vou falar por quê logo na frente. E nós temos encontros com os conselhos municipais também para efetivar o que a gente tem construído. Pode seguir. Dos nossos questionários estruturados, a gente tem, eu não sei se vocês sabem como é o cenário das escolas em Campinas, a gente tem 198 escolas municipais, 160 estaduais e 220 escolas particulares. Aí, mais uma vez, eu volto a perguntar para vocês, como é que a gente construiria um diagnóstico envolvendo, levantando essas 600 escolas que nós temos no município? Quanto tempo nós precisaríamos para trabalhar com todas elas, para identificar tudo o que elas fazem? Muito tempo. Então, o que a gente tem feito? Este questionário estruturado, a gente já percebeu que quem tem respondido é, de fato, quem faz educação ambiental. Então, uma das perguntas, você desenvolve educação ambiental? 100% tem respondido sim. Então, essa já é uma triagem para a gente começar a trabalhar com essas escolas que tiveram interesse, perderam ali, dedicaram um tempo para responder este questionário e nos dizer como eles fazem educação ambiental. Essa é uma primeira triagem que a gente vai fazer. Então, nós tivemos 60 escolas municipais que responderam, que significa 30% das escolas municipais, e 30 escolas estaduais, que significa 19%. Das escolas particulares, infelizmente, a gente não conseguiu atingir ainda. Precisamos descobrir por quê. Pode seguir. Desse questionário estruturado, o que a gente descobriu? A maior parte trabalha com horta orgânica, reágua e outras atividades, de forma geral, sobre o meio ambiente. 87% utiliza o espaço interno, 64% trabalha com a educação infantil, 39% tem equipe gestora, 58% desconhece a lei municipal, nós não estamos fazendo a comunicação direito. 52% não possuem parceiros na formação de educadores e 30% tem o hábito de fazer o registro da ação, apenas 30%, sendo que desses 30%, 67% através de fotos e 58% através de textos. E o que a gente identificou ali? As principais dificuldades, estrutura física insuficiente e insuficiência na formação de educadores, que bate exatamente com 2 dos nossos programas do plano municipal. Então, esse questionário estruturado nas escolas municipais pais estaduais, corroboraram com os nossos 4 programas que a gente definiu lá o ano passado, quando a gente fez o diagnóstico estratégico. Pode seguir.
O primeiro ciclo de oficina, então, a gente teve o programa, a oficina de educomunicação, que foi feito na Estação Cultura, ali no dia 7 de abril. Nós tivemos como objetivo dessas oficinas, em primeiro momento, era sempre trazer experiências já desenvolvidas em um desses quatro temas. Como é que a gente poderia fazer? Então, veio uma pessoa do SESC de Taubaté dizer sobre um vídeo que eles fizeram fantástico com crianças e adolescentes. E veio também uma profissional que trabalhou com a Lei de Educomunicação em São Paulo dizer sobre a experiência dela. Dessa oficina, a gente tirou boas reflexões sobre o contexto de Campinas e algumas premissas que a gente precisa para construir o programa. Pode seguir. A outra oficina foi a de formação de educadores, foi feita nessa Semefeja, que fica no, na Vila Industrial, bem em frente ao Teatro Castro Mendes, não sei se vocês conhecem. Foi a oficina de formação de educadores, também teve a apresentação de duas experiências, uma numa EMEI e uma do Coeduca, que é uma das experiências mais conhecidas aqui no município de Campinas de formação de educadores, foi financiado pelo MMA. Não sei se alguém aqui participou, ou conhece alguém que participou do Coeduca. Também dessa oficina a gente tirou reflexão para o contexto de Campinas e algumas premissas, como que a gente envolve o formal, o não formal e o informal no programa de formação de educadores. Pode seguir. A terceira oficina foi a de espaços educadores. A gente fez no Museu de História Natural. Nossa principal reflexão é sobre a cidade educadora. A gente não tem apenas espaços isolados e fragmentados no município que pode desenvolver educação ambiental, mas a cidade toda tem essa função. Então, por isso, a gente usa esse princípio da cidade educadora. Também é uma reflexão trazida do MMA. Discutimos sobre a necessidade de um projeto político-pedagógico em cada um desses espaços educadores e o que a gente precisa trabalhar neles. Pode ir para o próximo. A última oficina foi a de monitoramento, foi a oficina mais difícil de pensar como desenvolver. Como é que a gente faz uma oficina de monitoramento se a gente ainda não tem absolutamente nada, nem mesmo a cultura de fazer um monitoramento dentro de educação ambiental? Então, nós fizemos quatro vivências e contamos com a ajuda aí de quatro equipes já bastante experientes em educação ambiental. Uma foi a da Estação de Joaquim Egídio, que desenvolveu a vivência de dedo de prosa. A outra foi da Eco Brinquedoteca, muito interessante também, veio apresentar as atividades deles. A outra foi a do Museu de História Natural, que fez uma atividade com fauna. E a outra foi a do Guardiões da Natureza, que é da nossa secretaria, que desenvolveu parte da atividade do ciclo de horta comunitária. Também foi fantástico. E, em cima dessas quatro vivências, a gente discutiu como é que a gente desenvolveria indicadores para cada uma delas. Foi uma atividade bem interessante. Porém, agora falando da participação, a gente tem aí o perfil dos nossos inscritos nas oficinas. Pode colocar todos os quatro gráficos e aí depois eu falo sobre ele. Então, a gente perguntou na inscrição quem atua ou atuou com educação ambiental. Apenas 7% não atua com educação ambiental. Essas foram as pessoas que participaram das oficinas. Então, participou de fato das oficinas quem já desenvolveu ou desenvolve alguma atividade de educação ambiental. Quem conhece a lei municipal? 52% conhece. A nossa comunicação ainda precisa melhorar. A escolaridade, a gente teve aí um cenário bastante interessante. 47% tem graduação e 44% tem pós-graduação. Foram esses que se inscreveram para as nossas oficinas. E foram esses que se inscreveram para as nossas oficinas, porque o meio mais usado para se inscrever foi 53% e-mail, a gente disparou cerca de 1.000 e-mails para 1.000 endereços. 26% foi pelo Face, 12% pela página oficial da secretaria e outros foi o professor avisou, alguém me falou, eu soube por alguém. Então, esse outros foi esse o meio que correspondeu a 9%. Então, esse é o nosso perfil de quem participou das nossas oficinas. Então, aí vale uma autocrítica. Pode passar, em que a gente tem que fazer, se a gente está discutindo muito participação e a nossa secretaria tem se dedicado por aprender sobre participação social e tem melhorado isso, desde o plano de saneamento até esses três que a gente tem desenvolvido. A nossa realidade é de que 60% do município de Campinas tem um ensino médio completo, apenas, eu não consigo enxergar, acho que é 15% tem graduação, e 3% tem pós-graduação. Então, nós atingimos
quem participou das nossas oficinas foi ali os 18% do município de Campinas. Tá? Foi esse público que se inscreveu e participou das nossas oficinas. A gente tem um acesso, esse aqui é uma informação do SEAD, acesso à informação é de 56% da nossa população que tem acesso à informação, que tem acesso à rede domiciliar. Pode seguir. Bom, então, voltando ao nosso círculo, se a gente tem todos esses princípios ali postos na nossa lei municipal, a gente tem que pensar em como é que a gente faz com que esses princípios se efetivem realmente em participação social. Então, nós temos que pensar, pode ir para frente, nessa perspectiva da transformação, pode seguir, como é que a gente desenvolve participação social? A gente precisa aprender a desenvolver o exercício do diálogo, de ouvir e de falar. A gente precisa fazer produção do coletivo, educar e educar-se. Não somos professores, a gente aprende com quem participa de educação ambiental. Somos todos atores de educação ambiental. Todos ensinam e todos aprendem. Isso é uma das premissas que eu tenho mais escutado dentro da educação ambiental. A gente precisa propiciar o posicionamento político, o pertencimento, a sensibilização e o sentido das trocas. Se a gente conseguir efetivar cada um desses princípios aí, a gente consegue a participação social. E aí, por isso que a gente tem brigado tanto em conseguir tirar lá de dentro da nossa prefeitura esse segundo ciclo de oficinas, pelo seguinte, a participação social ela não faz de cima para baixo, ela faz aos pares. A gente consegue sensibilizar se a gente envolve a comunidade. Então, a gente não pode fazer com que a comunidade venha até a gente, nós temos que ir até ela. Nós temos que ir até a comunidade e mostrar o que a gente desenvolve. E, dali daquela comunidade, a gente identificar quem é que pode representar um bairro, dois bairros, três bairros, e começar a fazer parte do processo. Essa seria a função dos conselhos municipais, não é verdade? Mas talvez a gente tenha que ampliar essa ferramenta. A gente precisa ir até esses bairros distantes do município de Campinas, pode passar, e levar até eles a nossa proposta, conversar com eles, desenvolver o diálogo, né, que é essa difícil tarefa que a gente tem que aprender, como é que a gente dialoga com eles. Então, nós fizemos aí, dividimos o município de Campinas em 12 núcleos de mobilização social. E esses, cada um desses núcleos que vocês estão vendo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, cada um deles, ele foi definido em função de características parecidas, sociais, econômicas, culturais e de mobilidade. Então, em cada um desses núcleos, a gente pode fazer uma oficina, a nossa intenção é fazer uma oficina, e cada uma dessas oficinas ser replicada pelos atores que participarem do processo. Pode. Bom, a gente ainda tem a esperança que esse segundo ciclo de oficinas ocorra dentro do nosso processo de planejamento. E, por último, aí a gente tem três momentos ou três endereços que vocês podem ajudar, contribuir e participar do processo. O nosso site da prefeitura, um site do plano municipal, onde a gente está colocando os resultados da oficina, e esse portal de educação ambiental que está sendo desenvolvido agora pela IMA, que é uma coisa que a gente pretende fortalecer a rede, né? Educação ambiental, a gente trabalha muito com rede. Então, esse portal é exatamente para que as pessoas possam acessar e dizer eu faço educação ambiental em tal lugar, eu desenvolvi essas atividades e quem participou foram tais pessoas. Uma outra pessoa que tem interesse, que também é um ator de educação ambiental, pode fazer o mesmo e identificar ali naquele portal quais pessoas desenvolvem atividades parecidas e como eles podem se encontrar e fortalecer o que eles desenvolvem. Então, o objetivo do portal é esse, é estabelecer uma rede de educação ambiental no município. Só isso. Obrigada. Nós agradecemos aqui a última exposição da geógrafa Sueli, coordenadora técnica do Plano de Educação Ambiental. Gostaria só de dar dois recadinhos. Tem dois funcionários da Secretaria do Verde lá fora para orientá-los, caso desejem, a preencher os questionários, a interagir com os planos municipais, além de como as coordenadoras técnicas orientaram vocês. E vai aqui o convite da Secretaria do Verde para que vocês aproveitem essa parceria
institucional entre a PUC e a Prefeitura para direcionar os trabalhos de vocês para esses três planos. E esses três planos estão alimentando o plano diretor do município, que é uma ferramenta extremamente importante de definição da vocação e dos espaços territoriais da cidade. Então, é uma boa oportunidade para vocês aliarem o lado acadêmico e fazer as suas ideias, os seus pensamentos, o que vocês adquiriram na universidade, fazer parte da construção da cidade, seja tanto nos planos ambientais quanto no plano diretor. Então, rapidamente, eu gostaria de passar a palavra, então, à professora Maria Ângela, coordenadora de graduação da PUC Campinas, que fará a fala de fechamento. Estão ouvindo? Bem, bom dia a todos. Nós já estamos finalizando os nossos trabalhos desta manhã. Quero parabenizar as coordenadoras pelo excelente apresentação que fizeram. Quero agradecer, né, a presença do Rogério, que nós estamos há vários anos, acredito que seja em 3 anos, trabalhando para que esse termo de cooperação fosse assinado agora em 2015. Qual é a importância para nós da PUC quando nós olhamos essa parceria com a Secretaria do Verde? Pelas apresentações, vocês observaram que nós podemos atuar em todos os planos que foram aqui colocados. Nós temos diferentes áreas de atuação aqui na graduação. Nós temos o CEATEC, que vários cursos de engenharia que poderiam estar aqui envolvidos, trabalhando no plano hídrico, no plano verde. Nós temos o CCHSA, com os cursos que fomentam ali a maior parte dos cursos de licenciatura, trabalhando aí neste plano em parceria com a educação ambiental. Nós temos o CCV, que é o Centro de Ciências da Vida, todos os cursos da área biológica e da área médica, nós podemos, então, atuar em todos esses planos. Como você, aluno, poderia estar participando? Você poderia estar participando, primeiro, como voluntário, quando nós mostramos para o nosso alunato o que é ser universitário desde o primeiro período. Então, o que significa eu ser um universitário de uma universidade católica? É participar da sociedade, é participar, é doar como cidadão e como universitário. Mas, se eu quiser traduzir isto em outros projetos, eu poderia estar trabalhando junto com o projeto de monitoria. Incentive os seus professores a fazerem projetos de monitoria que relacione o conteúdo da disciplina com algum desses planos que foram aqui apresentados. Posso também participar quando eu trabalho em atividades complementares. Vários cursos de graduação têm aquelas disciplinas chamadas atividades complementares, que são atividades sociais, culturais. Então, como aluno, eu poderia estar engajado num desses projetos e receber o certificado para atividades complementares. Também poderia estar participando como estagiário. Vejam, todos os planos aqui colocados têm lá um número de estagiário. Eu posso fazer um estágio obrigatório? Sim, é só procurar o professor da sua faculdade e dizer quem é o responsável por um estágio obrigatório que posso participar de alguma dessas coordenadorias. E eu posso participar como trabalho de conclusão de curso. Eu posso, ouvindo todas essas apresentações, eu posso ter uma ideia de como idealizar meu trabalho de curso. Nós temos aí vários cursos de graduação com esse propósito de estimular o aluno a realizar um trabalho experimental de conclusão de curso, um trabalho de revisão, uma produção acadêmica, que isso pode abrir
portas para você, aluno, num estágio remunerado, num trabalho, numa colocação nesse mundo do trabalho. Então, essa possibilidade que a pró-reitoria de graduação está oferecendo aos alunos em parceria com a Secretaria Municipal do Verde. Então, eu gostaria de chamar a atenção dos alunos, dos professores que aqui estão, de como participar. Nós temos um grupo de trabalho, um professor de cada centro, trabalhando em conjunto com este grupo que se apresentou aqui. Então, é só você procurar no diretor da faculdade, procurar com o seu integrador acadêmico como que você gostaria de estar participando. Lembro também que, quando nossos alunos estão aí no, à procura de um trabalho, à procura de um estágio, sempre essas, as empresas vão fazer um questionamento. Você teve alguma participação voluntária em algum projeto social? Então, nós estamos respondendo que sim. Nós estamos oferecendo aos nossos alunos essa oportunidade de estar trabalhando nesses projetos sociais, né? Junto com a secretaria, bem encaminhado, orientado com o nosso grupo de trabalho de docentes e em comum acordo com o grupo de coordenação da Secretaria do Verde. Por outro lado, nós temos a avaliação do MEC, que nos coloca que nós devemos estar junto a uma boa avaliação se nós temos a educação ambiental. Então, vários planos de ensino da disciplina têm lá suas disciplinas colocado. Nossa, trabalho em educação ambiental dessa determinada área. Estão aqui as oportunidades para a gente efetivamente fazermos esses projetos. Então, eu queria alertar os alunos, aqueles que gostariam de estar participando, é só se inscrever. Temos lá fora os computadores para vocês acessarem. E, finalmente, agradecer a participação de todos, agradecer a participação dos professores envolvidos, o senhor secretário municipal, por estar aqui esta manhã desenvolvendo esses trabalhos dentro da PUC Campinas. Muito obrigado a todos. Posso abrir para perguntas, professora? Nós podemos abrir para a pergunta. Algum aluno, algum professor gostaria de estar perguntando? Alguma contribuição? Alguma sugestão? Isso. Professora Luísa? Todos estão ouvindo? A Neia está levando o microfone para você, um minutinho. Fica do lado de lá, eu fico do lado de cá. Isso aqui não sabe. Você não está levando lá já, né? Já. Você quer pegar? Neia, por favor, professora Luísa, lá. Tá, você já está lá. Bom, primeiro, gostaria de cumprimentar a todos, né? E fico muito orgulhosa também, porque as coordenadoras, inclusive, são ex-alunas daqui, né? E expuseram muito bem os planos aí de vocês. E, em relação à parte de monitoramento, eu teria uma sugestão, porque eu acho que nós podemos aproveitar o que já existe na cidade. Uma é tentar implementar também essa parte de monitoramento junto ao Museu de História Natural, porque eles já fazem também trabalhos de educação ambiental, e eu acho que eles podem contribuir bastante também em relação a isso. E outro em relação ao Brinquedoteca, que também vem desenvolvendo um trabalho fantástico, né? Eu acho que também é um pessoal que pode contribuir bastante também em relação à parte também do monitoramento. E o Coeduca, que, infelizmente, nós tivemos uma fase em que o Coeduca ficou um pouco parado, né? Que é o Coletivo Educador de Campinas. Para alguns alunos que estão aqui, provavelmente não saibam, mas os primeiros cardápios
oferecidos pelo Coeduca iniciou-se dentro da PUC Campinas, na PUC Central, com a participação e a coordenação do professor Sandro Tonso, e eles conseguiram formar uma equipe muito boa. Então, eu acho que deveria haver um incentivo maior para mas incentivar esse grupo que já existe do próprio Coeduca também a participar dessa parte de monitoramento, que eu acho que eles têm condições de fazê-lo, uma vez que existem representantes de praticamente todos os bairros de Campinas. Então, essa seria a minha contribuição. Alguém da mesa gostaria de fazer algum comentário? A Sueli. Tá ligado? Obrigada. Eu esqueci, foi uma falha minha dizer que a nossa coordenação do plano, ela tem coordenação adjunta da Unicamp pelo professor Sandro Tonso, a coordenação da Secretaria Municipal de Educação e a Fundação José Pedro de Oliveira e o Condema. Somos 5 que trabalhamos na coordenação desse plano. O Coeduca, ele voltou, ele foi reativado recentemente e voltou para nos ajudar no plano municipal. Eles têm sido parceiros nossos e têm nos ajudado bastante com essa discussão da participação. Tanto a Eco Brinquedoteca como o museu também fazem parte do GT e têm ajudado, têm contribuído muito e ajudado bastante também o processo. Mais alguma questão da plateia? Alguma consideração? Bom, então damos por encerrado o evento A Participação Social nos Planos Ambientais Municipais. Agradecemos a mesa, na pessoa da professora Maria Ângela, e agradecemos a plateia também, que representou vários segmentos da universidade, principalmente arquitetura e engenharia ambiental. Muito obrigada a todos.